Na região Nordeste, um homem enfurecido colocou fogo na casa da ex-namorada. A mulher perdeu todos os móveis e só ficou com a roupa do corpo. De acordo com as informações, a motivação foi pelo sentimento de posse do homem que não aceita o fim do relacionamento, o que nunca acaba bem para os dois lados, né? A polícia em Teoflotone está à procura do suspeito. O telhado da casa desabou por conta do calor das chamas. As paredes racharam. Todos os móveis e roupas de Camila e do filho dela, de 11 anos, foram destruídos. O ex-namorado é o principal suspeito de cometer o crime. Um relacionamento que nos últimos seis meses é de dor e medo. Era conturbado, a gente não estava dando certo. Eu falei com ele que não dava certo mais. E ele, mesmo assim, insistia, ficava no meu pé, vinha aqui. Queria sempre estar dormindo aqui, eu falando que não dava para ele dormir, que era para ele ir para casa dele. segunda mulher, a gota d'água para o fim da relação foi quando ele se irritou por ela sair para comemorar com as amigas. Foi ontem eu saí com as amigas minhas, aí ele foi, pegou a chave do barzinho que eu tenho, abriu o bar, vendeu tudo que tinha, aí depois ele veio e fez tudo isso aqui que ele fez. A Polícia Civil instaurou um inquérito para apurar o crime. De acordo com os primeiros depoimentos, o suspeito correu atrás da ex-namorada, armado com uma faca, na tentativa de reatar o relacionamento. Ela conseguiu um socorro de parte de parentes para evitar o ataque. Camila foi informada por vizinhos que o ex-namorado estava rondando a casa dela. Depois que aconteceu que ele correu atrás de mim com a faca, aí eu peguei e vim aqui para tirar meu menino que estava aqui dentro e minha sobrinha. De acordo com o inquérito, o suspeito é egresso do sistema prisional por crimes de homicídio, tráfico de drogas e associação. E ele também quebrou o livramento condicional dele por crime de homicídio. A delegada que investiga o caso pediu medida protetiva para a vítima, que foi encaminhada a uma casa de acolhimento. Ela também solicitou perícia no local do incêndio. Ela chegou aqui dizendo que estava abrigada na casa de uma irmã. Foi encaminhada a casa da mulher para que ali aquela equipe ali do, do serviço social possa ali acolhê-la e estar tá todo o atendimento da assistência social, jurídico e psicológico. E nós elaboramos o um inquérito, pedimos as medidas protetivas que já foram deferidas. Estamos fazendo perícia, ouvindo ali os vizinhos, testemunhas e tomando as cautelas e as medidas de prática cabíveis aí. O ex-namorado que está em liberdade condicional é investigado por mais três crimes por conta do ataque de ciúmes. Há relatos de testemunhas que teriam visto ele rondando o um imóvel. Ele teria ameaçado a mais cedo num barzinho lá no Freidimas e ele atirou fogo na casa dela. Supostamente, imaginamos que ele ele tinha a certeza de que ela estaria no imóvel com o filho, mas é por sorte ela tinha ido dormir na casa da irmã. É, que mora bem próximo ali, ele também é morador do Frei Dimas, já é condenado pela Justiça. E é egresso do sistema prisional, ele está em livramento, estava em livramento condicional, e aí teve todo esse desfecho é, na madrugada de domingo para segunda.